Povo de Roma, bem-vindo ao canal A Roda, o lugar onde você entende sim qual carro deve comprar. E olha quem tá aqui hoje: Chevrolet Tracker Premier com motor 1.2 turbo, a versão completaça do SUV mais aguardado para esse ano aqui. Bom, a avaliação desse carro completona, com teste, com V-Box, com espaço traseiro daquele jeito que você se acostumou, e os detalhes indo mais a fundo, você vai ver na semana que vem. Hoje é dia de conhecer esse carro nos detalhes, e é isso que eu vou mostrar para você a partir de agora. Vem aqui comigo. Olha aqui para você ver o quanto que ele mudou. Bom, não precisa nem dizer, né? Esse desenho você viu várias vezes lá no meu Instagram, @janacletos. Já aproveita e segue lá. E também lá no @arrodaTV, de vários e vários flagras que os inscritos, e eu também peguei o carro na rua, mas muitos inscritos me mandaram. Olha aqui, ó, farol é bem diferente, tem sempre com projetor. Vale lembrar que esse carro começa em 82 mil e vai até 112 mil, como no vídeo que você viu ontem aqui neste canal. Aqui temos LEDs, full LED, né? Aqui com iluminação, aqui os LEDs que marcam a assinatura, e aqui embaixo é quando você dá seta, ele aparece um LEDzinho laranja aqui, né? Barra bem grandona aqui na frente, a grade também não é pequena, não. Aqui do lado temos rodas de 17 polegadas com perfil 55, pneus 215-55, você pode ver aqui do lado, com 5 furos. Legal, né? Ela tem um detalhe que a usinagem aqui é diferente, ó. Aqui é meio alumínio polido e aqui é pintado, mas aqui tem um degrau. É bem legal. O retrovisor aqui, diferentão também, com essa luz de posição. Maçanetas com detalhe cromado. Aqui você pode abrir o carro por esse botãozinho, porque a chave tem o sistema Keyless Go, né? Aqui. Na traseira temos também LEDs, filetes de LEDs e mais 40 pontos de LED aqui para formar este desenho. Que olha, outro dia num vídeo que eu fiz, que você vai ver ainda no canal, eu falei que o Classe A não parecia com a assinatura da Chevrolet, não. Mas parece mesmo. Essas pontas para cá, é que do Classe A não faz essas pontas aqui, né? É um desenho um pouquinho diferente. Aqui ó, a tarjetinha do turbo não está torta como no Onix Sedan, aqui, versão Premier. Essa cor aqui é azul Power, uma das cores novas dessa nova geração de Chevrolet, né? Você já viu laranja no Onix Hatch, já viu aquele azul no Onix Plus. Aqui o para-choques, ó, tem uma coisa que me intriga um pouquinho. A Chevrolet parece que está institucionalizando a falta de pintura no para-choque, né? Nos anos 90 e começo dos 2000, para-choques pintados eram praticamente um item opcional, só vinha de série nos carros mais caros. E agora começou com o Onix Plus, né, que tem aquele, principalmente no hatch, o Onix novo, na verdade, principalmente no hatch, tem um desenho bem marcante assim, sem pintura, que até me lembrou o BMW Série 1. E agora, coisas do design trouxeram, quer dizer, não trouxeram a tinta até o para-choque aqui, né? Bom, vamos dar uma volta, te mostrar uma coisa que tem aqui debaixo desse capô. Ah, muita gente falou que gostou dessa caixa de roda aqui, mas não tem nada demais, né, pessoal? Essa caixa de roda aqui a gente já via em versões Adventure, com essa proteção aqui do paralama, faz algum tempinho. Deixa eu abrir aqui, não vou mostrar ainda pra você o interior, daqui a pouco eu mostro. Vamos abrir o capô aqui pra você ver uma coisinha pra gente conversar, que este motor agora tem apenas 3 cilindros, certo? Antes ele tinha aquele 1.4 turbo de 153 cavalos e agora tem este 1.2 turbo de 3 cilindros, antes era 4 cilindros, agora é 3 cilindros, 1.2 turbo de 133 cavalos, perdeu 20 cavalos. Perdeu também 3 kg de torque, 3,1 na verdade. Antes o torque era a 24,5 kg força-metro e agora é a 21,4. Mas será que mudou bastante o desempenho? Bom, isso a gente vai ver na próxima avaliação. O que vale lembrar é que agora esse conjunto todo, que está maior, está mais largo, que está um pouquinho mais baixo e que está com entre-eixos maior, pesa 126 quilos.
a menos do que o antecessor. Passou de 1.410 para 1.284 quilos. No consumo de combustível, aqui no Tracker 1.2, pode chegar até 13 km por litro e meio de gasolina na estrada e passa dos 11 na cidade. Outra curiosidade que esse carro tem, nós já passamos aqui pelo porta-malas, mas vou mostrar de novo. Ah, para abrir o porta-malas, não faça igual fizeram na coletiva, hein? Deixar o câmbio lá em neutro. Vai lá no meu Instagram que eu explico. Deixar o câmbio lá em neutro, foram tentar abrir aqui, não conseguiam, porque estavam sem a chave. Todos esses carros da Chevrolet precisam ou estar com a chave aqui para destravar, ou o câmbio na posição P. E aí, você consegue abrir direitinho ele aqui, ó. Olha aqui como é que é. Tem uma base plana. Passou de 306 para 393 litros. E aqui a gente também pode aumentar esse espaço. Aqui, ó. Ele fica um pouquinho mais profundo e tem um pouquinho mais de espaço para você. Aqui tem uns degrauzinhos do lado. Mas essa parte aqui, ela é bem volumosa mesmo. Chega até bem alto aqui. Achei interessante. Aqui de baixo, o step. Deixa eu tirar isso aqui. Vou mostrar. O step é aqueles mais fininhos. O famoso step de uso temporário. Também, obviamente, com os 5 furos da roda lá do offset. Que a gente já viu. Bom, deixa eu tirar aqui que deu uma sujada. Estamos cheio de folha no chão aqui. Ai, cacete, ó. É, quem sabe faz ao vivo, né? Bom, deixa eu fechar aqui. Daqui a pouco, quando você vir este vídeo completo lá no canal, lhe garanto que vai estar bem mais limpinho. Aqui para baixar, ó, você tem uma alça. Se você não for muito alto, você tem uma alcinha aqui, ó. Você pode pegar e baixar. Se você for um pouquinho mais alto, um animalzinho de grande porte igual eu, você baixa por aqui. A câmera de ré também fica nesse detalhe aqui. Então você vai ver a câmera de ré um pouquinho mais baixa do que se, por exemplo, ela tivesse aqui no logo, né? Então, em caso de acidente, se baterem aqui embaixo da sua tampa do porta-malas, prepare-se que você vai ter que trocar sua câmera de ré também. Agora vamos dar uma olhadinha como ele é lá dentro. Olha que legal. Quer dizer, eu gostei, né? Um couro com acabamento meio azul marinho. Combinou bastante aqui com esse azul power. Deu uma coisa de sobriedade. Deixa eu passar aqui, mostrar para você o desenho aqui da porta. Ó. Tem couro aqui, ó. Acabamento de corinho. Aqui não tem um acabamentinho melhor. Tem essa peça de plástico com cromo, né? Não é pintada, é um cromado também. E tem um acabamento melhor aqui, ó. Se você prestar atenção, aqui, ó, tem umas ranhuras, ó. Ficou mais interessante. Partida nesta versão aqui, ó. Partida por botão. E o painel, como muitos já suspeitavam, deixa eu baixar um pouquinho o ar aqui, senão fica uma ventania. Como muitos já suspeitavam, igualzinho do Onix. Esse carro aqui eu peguei hoje, ele tá com uma falha no sistema de pressão dos pneus. Ele tem, né, o alerta de perda de pressão nos pneus. Aí para você arrumar, você aperta aqui na chave de seta. Ele vai perguntar, tem certeza que deseja reprogramar? Aí você faz sim. Aperta. Programação pneus ativa. Mas nessa unidade aqui que eu tô, não está acontecendo nada. Ele continua piscando esse detalhezinho aqui. E enfim. Vou recalibrar os pneus e vou reativar essa programação de pneus aqui do Tracker Premier. É Premier, não é Premier, viu? Porque se fosse Premier, era Premiere. Ó, aqui você pode ver a luz. Aqui o acionamento do OnStar, o acionamento de emergência. Ele tem esses sistemas que eu vou explicar melhor no vídeo completão lá no canal. E aqui, multimídia de 8 polegadas. Aqui você pode pôr Wi-Fi. Tem Wi-Fi a bordo, né? Você clicou aqui, ó, nessa unidade que eu tô. A senha é Carnal à Roda. E o nome da rede é My Chevrolet.
me ver na rua, pode cadastrar aí e pode usar, acho que até 6 celulares. Vou terminar a lição de casa bonitinho e conto para vocês naquele vídeo mais bacana que eu faço aqui no canal. Aqui, configurações. Deixa eu apagar essa luz aqui. Será que apaga? Apaga, apagou, boa. Configurações, idiomas, os telefones que você pode parear. Você pode parear até 6 telefones. As redes que você pode também colocar aqui. E você também tem o roteador Wi-Fi. Você pode mudar também a aparência da tela. Configurações do veículo, climatização e qualidade do ar, sistema de colisão e detecção. Obviamente, você já deve ter visto, ele tem um sistema aqui de frenagem de emergência. E você pode controlar esse sistema fazendo aqui, quer ver? Deixa eu apertar aqui o menu. Ele não está deixando que a programação do pneu está em andamento. Programação concluída, ele continua mostrando que esses pneus não estão com a calibragem correta. Bom, vamos lá. Distância do veículo à frente, você pode também colocar aqui para deixar de uma maneira mais segura para você. O sistema de frenagem de emergência, né? Ajuste de regulagem de intensidade de luz, vida útil do óleo, isso é muito legal. Você não precisa mais pôr aquele selinho aqui, né? No menu aqui você também pode acionar o seu menu Eco. Aqui consumo médio 9,2. Estamos com gasolina, mas como estamos manobrando, tá, fazendo foto, fazendo vídeo, fica um pouquinho mais pesado mesmo. Aqui consumo médio de 9,5 nos últimos 100 km de cidade. Tendência de consumo. Aqui como piorou, de ficar parado. São dados bem legais para quem é mais nerdão, né? Aqui temos o domínio parcial, 76 km, com consumo de 9,2. E velocidade média de 28,8 km por hora. Esse consumo aqui eu vou zerar, né? Quando eu sair daqui do lugar de fotos, fazer uma coisa mais real, não tanto tempo parado. Câmbio aqui de 6 marchas. Ainda tem aquelas trocas por botão. Não temos pedal shifters aqui. Trocar a câmera, ó. Aqui aumenta, aqui diminui marcha, ar-condicionado digital e também temos carregador de celular wireless aqui, ó. E lá atrás uma tomada USB e uma tomada 12 volts. Legal, né? Aqui o volantinho tem regulagem de distância também do volante, ó. Bacana. E o desenho é bem agradável, como é também no Onix e no Onix Plus. Aqui meu caderninho de notas para conseguir decorar todas essas coisas. Aqui, banco de trás, espaço razoável. Eu caberia aqui sim. E a Chevrolet pensou bastante nas medidas, principalmente para a cabeça, porque o carro está 5,2 centímetros mais baixo nessa proporção de teto para o asfalto. Falando em teto, ele também tem teto solar panorâmico aqui, ó. Deixa eu abrir para você ver. Primeira cortininha. E de série nessa versão Premier, né? Em alguns casos, como no T-Cross, por exemplo, você paga por um pacote com teto solar na faixa dos 11 mil reais. Mas essas comparações com outros concorrentes, você vai ver na avaliação completa que a gente pegou o carro hoje. E para você não ficar sem informação, eu estou aqui mostrando detalhe a detalhe. Detalhezinho do tapete aqui. Legal, né? Achei que o acabamento, apesar de bem parecido com o do Onix aqui por dentro, ficou a contento, considerando que o carro parte dos 82 mil. Não vi o carro de 82 mil ainda, não sei como ele é. Se ele é tão cheio de detalhes assim. Mas se tiver algo parecido com isso, já vai estar bem bom. Aqui, ó. Como é que fica o teto solar aberto aqui por fora? Ele tem essa janela aqui verdadeira. Ajuda bem no aumentar, né, a área envidraçada. E é isso. Esse aqui é o novo Chevrolet Tracker, recém-chegado ao mercado, que começa a ser vendido essa semana por todo o Brasil. Tá certo? Espero que você tenha gostado desse vlogão rápido. E vou repetir mais uma vez, se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixe seu like, deixa
o que você gostou, o que você não gostou. E também mande aqui nos comentários o que, que você quer saber na minha avaliação completa do carro que eu devo fazer neste final de semana. Vou andar um pouquinho mais com ele para conhecer mais, né, para falar coisas com mais propriedade para você. E também falar sobre desempenho. Vamos testá-lo com o nosso equipamento V-Box. Vai ser uma coisa bem mais completa, do jeito que você está acostumado, quando a gente consegue ficar mais do que um dia com o lançamento, tá certo? Então é isso aí. Não tem bomba hoje, né? Não tem edição. Fica um pouquinho mais com o Tracker. Ah, muita gente falou da polêmica do freio traseiro ser a Tambor. Eu também vou explicar isso para você, tá? Valeu. Até a próxima. Eu e o Tracker fomos. Tchau.